Salve, salve, galera, trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Dessa vez a gente tá trazendo aqui, já tá apresentando esse conjunto muito top aí, do Terra e Bocão, galera. Esse mod, esse conjunto foi liberado lá pelo canal do Deroson, beleza? Especial de 1K lá do canal dele, eu vou tá mostrando aqui pra vocês. Vocês viram aí no início do vídeo aí que eu já fui ali na empresa, já carreguei o reboque lá. Ele tá compatível com as cargas originais do jogo, beleza? É uma geladeira aí, né? Então vamos lá, né? Primeiro vamos ver o caminhão. Vamos aqui na concessionária da Volvo. O Volvinho aí, né? Vai lá, já configura a cabine, essa aqui, né, no caso. O chassi você pode estar colocando aí 6x2 ali, ó. Top. Motores originais, transmissões originais. O interior você coloca aqui o exclusivo. Pintura a gente vai colocar assim, né, galera? Porque é a cor, né, do caminhão. Terra e Bocão, né? Essa aqui, deixar essa aqui. Opcionais, ele vai ter o adesivo do GFM aqui. Tem o PX. Beleza, tem o lameiro também que você pode estar colocando aí, ó. Tem o lameiro do TR Focão. Lameiro curto, né? E tem também o lameiro do Derson aqui, ó. Lembrando que o download vai ser direcionado lá pro canal dele, hein, galera? Então esse aqui é o caminhão. Beleza, galera? Bem top aí, ó. Vou mostrar o interior aqui pra vocês. Ó, que show, ó. Muito top, velho. Dá pra você trocar o volante aqui também, se quiser, colocar preto. E é isso, aqui é o caminhão. O reboque, vamos lá mostrar o reboque pra vocês. Lá de reboques é o primeiro aqui, ó. Ele vai ter... Aqui você não mexe, que também não tem nada pra mexer, chassi também não. Pintura você já pode pôr aqui, ó, para ele ficar no estilo lá do caminhão, né? Aí vai ter a opção aqui do paralama pintado e ele plástico, né? Eu coloquei o pintado aqui. As rodas aí fica a critério de cada um, você pode escolher as rodas que vocês quiserem. Aqui ele vai ter opcional de lameiro também. Beleza, galera? Tá bem top aí, ó. Bem show de bola aí, ó. Então não tá um show aí, hein? Então valeu aí, galera, mais um vídeo no canal Rise Game. Lembrando aí que a gente vai começar nossa livezinha lá pelas 22 ou 23 horas hoje, hein, galera. Então tamo junto aí, mandar um salve pro Dersa, agradecer pela liberação do mod, ficou top, parabéns pelos 1K de inscrito aí, é nóis. Falou, galera, Rise Game, valeu. Fui.